Programa não recomendado para menores de 10 anos. Estamos chegando, mais um Mancha para vocês. O nosso Mancha de hoje vem ao Marina Park Hotel, mais uma vez no Hotel dos Grandes Eventos, trazendo a festa do ano. Tá aí, Aviões Fantasy, 14 anos de história do Avioneiro Forró. E eu vou abrir o nosso Mancha de hoje conversando com esta fera. Tá aqui meu grande parceiro Carlos Aristides, ele que é o maior comandante do Aviões do Forró, o grande idealizador. Me conta como é para você poder realizar uma festa nesse nível, nesse porte, com esse ineditismo todo, onde as pessoas compraram a ideia e vieram realmente a caráter, fantasiadas de forma competitiva e brilhante. Pois é, para nós é uma felicidade comemorar os 14 anos do Aviões, mais um ano. Esse ano com um tema inovador, Aviões Fantasy, o mundo mágico do Aviões. Então, assim, a ideia é fantástica. Eu vim vestido a caráter, vim de comandante da NASA, porque o objetivo é levar esses aviões para outro mundo. Então, assim, enfim, o Aviões é isso. O Aviões é inovação, o Aviões é modernidade. Enfim, é isso aí, alegria. Bom, Carlinhos, a gente está vendo, assim, a importância que a nossa música, a música nordestina, que o forró atingiu no Brasil inteiro. Como é que você vê esse momento que a gente percebe que você, como diretor artístico musical do Aviões, você inova cada vez mais, traz uma proposta alavancando cada vez mais o forró? Pois é, para mim todo ano é um desafio. Todo ano eu fico em busca da novidade, das tendências, mas acima de tudo, que Deus me ilumine, me inspire, para me vir com alguma coisa que está no meu coração e eu boto para fora. Então eu sou muito disso, de ousar, de acreditar, e assim, eu gosto sempre de ser diferente. Esse ano nós vamos estar fazendo um Réveillon em Maceió, hoje onde é a capital, onde reúne o maior Réveillon do Brasil, é lá. Mas enfim, a ideia é a gente sempre estar junto e estar perto de todos os aviãozeiros.
bom demais. Eu quero parabenizar você mais uma vez, a 3, a 7 Tons, esse trabalho lindo que vocês realizam. Obrigado pelo convite, de nós estarmos aqui mostrando um pouquinho mais do sucesso do Aviões. Eu que te agradeço pelo apoio, pelos 14 anos de amizade e de parceria. Tamo junto. Obrigado. Valeu. Grande Carlos Aristides, abrindo o Must Aviões Fantasy para vocês. Vários homens, bomba, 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 bomba. Vários homens, bomba, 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 bomba. E vários homens, bomba. Atenção, Marina Park! E Xandinho tá tipo bomba, bichinha. O quê? Vai! Vai, meu! Vai! Foi taca, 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 batido o swing é bom, foi pra tocar o paredão, que cê vem diferente, e quer ouvir na batida o swing, e Xandinho tá tipo bom, vai, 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 foi taca. Isabelle Timóteo, me conta, linda. Olha como é que ela tá gata. Adorei a fantasia. Ah, Ave Maria, gente, eu tô super feliz, muito realizado pelo evento, né? Um evento inovador em Fortaleza, né? Uma festa assim que a gente esperava que nem a metade das pessoas fossem participar, né? Porque a intenção da gente era mesmo que as pessoas viessem fantasiadas, fazer uma proposta diferente, né? Porque o nome já diz tudo, Aviões Fantasy. Então se a pessoa não viesse fantasiada, não ia ter sentido, né? Então a gente tá super feliz, que assim, eu acho que 90% das pessoas estão fantasiadas. Então, eu fico toda arrepiada assim, porque me emociono pelos 14 anos de sucesso do Aviões e que eles só crescem, né? Só crescem, estamos felizes. Bacana demais, olha, até porque a gente percebeu o seguinte, cada um quer ficar mais original. Olha só a fantasia da Isabelle. Eu que desenho com as estilistas lá da minha loja, desenhei o Alexandre também, tá? Tá o manche. FDS quer dizer... Mesmo sabendo que não, que não vai voltar. Mas a semana passou, o FDS chegou. FDS quer dizer o quê?